Você tem o costume de apertar os dentes com muita força? Faz isso acordado ou dormindo. Tem gente que faz isso e nem percebe, né? Acordado, dormindo, nem sabe o que faz. Presta bem atenção, porque pode ser o tal do bruxismo. Tem tratamento para isso, inclusive de graça, na rede pública. Roda aí. A Júlia convive com os sintomas há mais de 20 anos. Na verdade, eu descobri o bruxismo pela minha mãe. A minha mãe também tem bruxismo. Eu percebi os mesmos sintomas nela, em mim, acordando com muita dor de cabeça, com o maxilar doendo, essa parte aqui doendo muito. Uma dor de cabeça muito intensa, às vezes até uma dor aqui na coluna, a boca machucada, cansado, né? Acorda com dor. Você pode nunca ter ouvido falar na palavra bruxismo, mas é uma doença muito comum e se caracteriza pelo ranger ou apertar dos dentes. Estes hábitos compressivos podem ser por atrição, onde o paciente range o dente, por vezes durante o sono, por vezes acordado, denominado bruxismo, ou pode ser apenas um hábito de compressão, onde os dentes não são atritados, mas comprimem durante o sono um dente contra o outro. Também muito danoso e causa esses desgastes. Outra consequência do bruxismo é as fraturas nas restaurações e coroas, podendo levar até a fratura de coroas em porcelana e fraturas de raízes. A Milena só descobriu que tinha a doença quando foi fazer um clareamento nos dentes. Ele viu que aqui, ó, nessa moldeira ela tá bem desgastada. E aí ele me perguntou se eu tinha alguma queixa de dor no maxilar, de dor de cabeça. Eu falei que tinha. Ele, olha, você tem bruxismo. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, o bruxismo atinge cerca de 30% da população mundial. No Brasil, 40% dos brasileiros sofrem com a doença. Existem vários tratamentos hoje em dia. Usa-se botox para o relaxamento da musculatura, em alguns casos, e no mais das vezes apenas o uso de placas miorrelaxantes, que podem ser rígidas, podem ser flexíveis ou soft. O pessoal está aqui falando aqui na live, inclusive. Você falando com a Lai, olha só, Lai, você tem isso aí, porque você é uma bruxinha. Vocês são à toa mesmo, viu, gente? É doença, não tem nada a ver com bruxaria, não, tá bom? É uma doencinha que dá aí no seu dente e dói pra caramba isso, viu? E tem gente que perde, inclusive, o dente se você não cuidar. Quem precisar de atendimento é de graça, vou repetir. Basta ir até o Centro de Especialidades Odontológicas, ali na 712 Sul, ou nos hospitais regionais de Taguatinga e Ceilândia. Tem que cuidar, viu? Com a Covid, muita gente está mais ansioso, mais nervoso e fica mordendo os dentes, né? Mordendo ali, passando um dente no outro e nem sente, tá bom?